Oi gente, tudo bom com vocês? Espero muito que sim, pois comigo está tudo ótimo. E bom gente, no vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês que vai ser personalizando meu celular de um tema aleatório sem falar a palavra então, tá bom? Porque vocês sabem que eu falo muita palavra então, que eu acabei de dizer. Enfim gente, pois antes eu queria estar agradecendo a vocês pelos 154, tá bom? Perdoem. Enfim gente... vamos desflopar esse último vídeo. O meu flopou muito, não sei porquê, mas tá, gente. Bom, gente, vamos parar de enrolação, porque eu sei que o vídeo vai ficar muito longo. Então, vamos lá. Primeiro eu vou tentar... Eu vou tirar, né, no caso, todas essas coisas, tá bom? Eu só vou tirar as pastas porque deu muito trabalho pra fazer e eu já volto. Enfim, eu já tirei as coisas aqui, tá vendo? Não sei se vocês estão me ouvindo, mas tá. Enfim, eu já tirei as coisas daqui. E é isso. Agora eu vou tirar tudo, né? Enfim. Já coloquei aqui as coisas. Agora eu vou estar vindo aqui e tá colocando algum wallpaper. Enfim, eu já coloquei aqui. Enfim, eu já peguei o wallpaper, tá? Eu não sei se falei a palavra, mas tá. Enfim. Então, Nossa, eu acabei de falar, meu Deus. Acabei de falar, então... Tá, a gente tem que ser 0... Tá, gente, a gente acabou de perder, mas tá. Enfim. Já coloquei aqui, ó. Não sei quem é ela, mas tá. Eu já coloquei aqui. Vou colocar nos dois, tá? Já coloquei aqui, né? Agora eu vou estar colocando algumas coisas, sei lá. Tô colocando os aplicativos aqui. E é isso. Não sei, acho que eu só falei uma vez. Não sei, tá? Enfim. Tá. Eu vou colocar aqui. Deixa eu colocar tudo e já volto com vocês. Já coloquei aqui, tá? E tá, né? Eu acho que eu não falei a palavra, tá? Acho que foi fácil, não sei. Ok. Agora eu vou estar colocando aqui. Eu vou colocar algum mídias, não sei. Vou colocar assim. Não vai ser assim no meio, tá? Eu vou colocar pro lado, não sei. Agora eu vou ajustar aqui certinho na cor. Gente, toda vez que eu vou personalizar meu celular, no outro vídeo eu vou estar usando, tá? Porque, enfim, no outro vídeo que eu gravar vai estar a mesma personalização, tá bom? E enfim, eu já coloquei aqui, tá? Eu tinha tirado daqui porque ficou feio, mas tá bem fácil de não falar a palavra, tá? Eu espero que eu não tenha falado durante o vídeo, tá? Enfim, ficou assim. Não ficou assim, tá? Eu tenho que colocar mais vídeos, tá? Enfim. Agora eu vou estar colocando aqui a coisa do Widgets Pro. X Widgets Pro. Não sei. Agora eu vou estar colocando aqui. Vou colocar esse aqui, tá? Ó, a gente ficou... Ah, eu gostei. Gostei. Eu achei bonitinho. Hoje, que eu... Já personalizei aqui, tá? Ignorem. Ai, meu Deus. Eu já coloquei todas as coisas aqui, tá? E enfim. E bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado da personalização, tá bom? E do vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no nosso canal, ative o sininho. E tchau, tchau!